Olá! Sejam bem-vindos ao Pode Entrar, esse quadro onde eu, Lucas Rangel, levo vocês. Olha só, vocês sabem que o Rangel, o primeiro episódio desse quadro querido aqui, o Rangel invadiu a minha casa de surpresa. Quebrou, pagou! E hoje eu vim aqui para Belo Horizonte me vingar. Só que aí avisei ele, lógico, porque já tô sabendo num quarto de hóspede aí, pra ele dar aquele, né, aquela ajeitadinha no cinema. Bora lá ver se tem alguém aqui! Tem campainha? Não. Quem é? Ai, meu Deus! Ai, meu Deus! Tudo bem, maravilhoso! Gente, eu tava saindo pra fazer mercado. Sério? Juro. Ah. Tudo bem, amiga. Pode entrar? Pode entrar! Gente, que loucura poder falar isso. Parece que eu tô no multiverso. E você sabe que agora, nessa nova temporada, né, tô junto. Agora tem dois apresentadores. Você sabe que nessa temporada eu tô te tirando. Isso. E é legal falar assim, ai, tem academia. Mais legal do que usar. Ah, de quê? Aqui, ó. Ai, peraí. Senta. Aí. Ai, Rangel! Rangel, como é que vira? Como é que vira? Como é que vira? Como é que vira? Rangel, para! Quero medir a testa de vocês pra ver quem tem a maior testa. Ai, vai se ferrar. Tá afundando! Ai, não! Não vira pra cima! Eu me Toca da Billie Eilish. Eu entrei aqui e falei, nada a ver do que eu tava pensando. Mas pra bom ou pra mal? Pra bom! Ah, tá. Casa chique! Sério. Entendi, então no vídeo pareceu uma casa ruim. Não! Isso, ai, cala a boca. Quer começar por onde? Por aqui. Por aqui? É. Então vamos lá. Tá, vai, explica. Vou fazer igual o povo que explica. Estamos em Minas Gerais, minha terra natal. Ai, gente, nasci assim, cresci, chutando bola no barro. Brincadeira, nunca passei por essa parte. E apesar da gente também ficar muito em São Paulo e ter apartamento lá, a gente sempre foi apaixonado por aqui e tinha essa vontade de morar numa casa. Porque e eu morei... tem um refúgio, assim, né? Tem um refúgio. Olha aqui, ó, ó o silêncio, ó. Tadeu! Vamos fazer uma coisa pra estrear? Pular na cama elástica? Vamos! Então vamos, vem. Essa cama elástica é a melhor invenção. Eu tô falando muito sério, eu nunca tinha visto uma cama elástica. Assim, embutida no chão. Nunca tinha visto. E... a gente vai testar. Vai. Oi, tá afundando! Pera! Pera! Tem que pular junto! Pera! Vai, Tatá! Não deu! Vai, não! Me vira pra cima! Me vira! Eu me enrascar! A pessoa entrou aqui no portão, pulou na cama elástica. Já sentiu a energia da casa, uma coisa divertida. Tá. E aí... não é igual aquela vez que aquela pessoa que não quis que eu fosse na casa falou que era energia ruim, lembra? Aquela ai, blogueira. Rangel, para. Ai, ai, tomara que ela veja. Para! Do lado de cá tem o quê? Meu escritório. Gente, eu gostei. Não é? A mala! A mala moto! Meu sonho é andar nessa quer mala. Quer andar na mala moto? É óbvio que eu quero andar nessa mala moto. Senta. Senta e acelera aqui, ó. E o pé? É, bota aqui, ó. Pouquinha, vai. Ai! Rangel, como é que vira? Como é que vira? Como é que vira? Vocês sabem que eu vou contar pra vocês, o Rangel me disse que comprou essa mala aqui pra não ter que tirar foto com fã, né? Nossa, mentirosa. Ai, gente, que mentirosa. Você sabe quanto que custou essa mala aqui? Acho que foi uns 10 mil, né? 10 mil reais? Não. Faz um pix, Terranelli! Não, foi um pouquinho menos. É, ah, gente, é tipo uma remova. Quer ver as gavetas de teste? Vem! Isso aqui os não foi gravado testes, ainda. Testes? Nunca. Nunca foi gravado, ó. Brinquedo, teste, ó. Gavetas mesmo de teste, ó. Ai, tem um pra gente gravar. É isso, ó. Que é isso? É um negócio que faz cacho no cabelo assim. Ai, é pra cair meu cabelo. Você já testou? É uma bosta. Por que, que é uma bosta? Você já testou? Já, várias. É verdade? Uhum. Ai, que bosta. Olha só, é a sua placa. Ah, tá aqui. Tá aqui. De gente, 10 milhões. Isso aqui, amor, não é pra qualquer um, não, tá? É. Isso aqui não é pra qualquer um, não. E você sabe que tem uma história. Pode chegar lá. Chega. Chega. Tá vendo aqui, ó? Chega bem perto, você vai ver que tá colado com a fita 3M. O eletricista foi lá em casa, esbarrou na placa, ela caiu no chão, quebrou isso aqui.
E aí eu fui descobrir com o Enaldinho que uma nova custa 25 mil. Eu falei, não, eu colo em casa. Quanto custa a placa? Nunca ouvi falar disso. 5 mil dólares, eu acho que é bem. É o quê? E olha aqui, gente, vamos ser muito sinceros. Casa é muito mais BO do que apartamento, né? Muito mais BO. Muito mais BO. 15 mil manutenções toda o hora. Tempo inteiro. Uhum. É. E a gente não tinha ideia. E ele vai gravar Pode Entrar, e aí eu que tenho que ficar recebendo o dia inteiro. É bomba que queima da piscina, é ar-condicionado que para. Mas sabe por quê, né? Porque isso é as coisas que ele quebra na casa das pessoas. Volta pra mim. Volta. Volta pra mim. Você tem que pagar. Aqui embaixo é um banheiro, um lavabo da Área Gourmet. Olha que chique, gente. Então, móveis banheiro. E subindo aqui é o meu lugar favorito da casa, amiga, nessa minha nova fase. É tão favorito que você nem vem. Academia. E é legal falar assim, ai, tem academia. É. Mais legal do que usar. Lei, você faz? Faz. Aqui, ó. Meu Deus. Tem pra fazer? Senhor. Quanto tem? O quê? Fazer um sumô? Vai. Eu entendo. Eu entendo. Entendo, sua pessoa tem quase te arrastar de casa pra você ir lá. Calado. Outra coisa que foi muito bem pensada, quando a gente malha a perna, a gente já tem escorregador direto pra descer. Aham. Uh-huh. Gente, porque que aí... foi a ideia desse escorregador? Minha. Mas vamos nele, né? Vamos nele, quer vir? Lógico. Tá aqui. Calma! Vai! Calma, mas vai. Eu vou gravar aqui dentro. Ai, sua testa é grande, né? Tô vendo aqui agora. Ai, sua, vem junto. Ai, meu Deus. Vem, será que vai rasgar minha roupa? Eu não trouxe outra. Vem, ai, meu Deus do céu. Ai, meu Gente, amiga, não. Não parece que você tá indo pro inferno? Uma emenda! Não dá com a outra emenda! O cara que vem encerar, ele só veio uma vez, era pra vir mais. É, nunca encerou, então ele também não escorrega. Ou seja. Uma merda! Mas eu queria falar antes dessa pintura, eu amei, porque, real, quando você olha de longe, parece tijolo, né? A gente quis fazer assim pra combinar com os tijolinhos dali mesmo. Aí. A galinha. GK, vai ficar aí do lado de fora. E aí a gente ficou num dia... Ô Francine, para de tentar vender make durante... Esse não é patrocinado pela sua marca. Mas sabe, aqui foi o projeto... Ah, GK! Aqui foi... Sabe o que é isso, né? Ela quer vender rifa. Quer vender rifa, ela freia as makes, que é a próxima. Ó, churrasqueira pra fazer um churrasquinho. Mas tá. É caro, né? Vamos abrir. Ah, barata também não é, ué. Não é de carvão? Não é de carvão? Lógico que não. Então, nossa, churrasco Nutella. Nada de churrasco raiz. Cadê um carvãozinho, um cheirinho? A brasa. Sabe onde tá o carvão? Lá na sua casa, onde você decide o que você quer fazer. Não é assim que você trata as visitas. Eu não gosto disso. O que a gente tinha conversado antes da Tatá chegar? Pra tratar bem. Parece eu com a Bia. Desculpa, Tatá. Tá bom, não vai fazer mais, né? Tatá. Obrigada. Ai, gostei que aqui tem um triturador, gente. Vocês já viram isso? Olha aqui, é um triturador, porque daí você... Aonde tá o botão? Quando funciona... Meu Deus, botou o botão pra dentro. Quando ih, funciona, menina, quando ele funciona, é legal. Quando funciona, é bom que solta. O que que tem aí? É lixo? Ai, as lavas-louças são todas embutidas assim, sabe? Amo, muito chique. Vocês usam, gente? Usa. O problema é que essa, eu acho que ela não tá saindo água ainda, né? Ainda não tá. Amiga, é uns BO que você só descobre depois. Aí você tem que ligar pra conectar, não, né? Não, e aí eles jogam um BO um no outro. Uhum. Igual todas as outras profissões, igual a nossa. Não sei, que o BO, por exemplo, se esse vídeo estiver ruim, vai ser deles. O BO é deles, de quem tá gravando. Aí, se quem gravou mandou bem, o pior é o editor. Que gostoso cozinhar aqui ou fazer qualquer coisa aqui com essa vista. Com todo, tipo, tudo integrado, assim, e né? E essa coisa que eu te falei da paz. Mas vocês já fizeram alguma festa que deu barulho e reclamaram? Não. Mano, quando eu conheci ele, era sexta, sábado, domingo, festa. Aonde que festa ia, gente? Ah, e a Tatá, eu amo que a Tatá faz a cara da tipo assim, festa, o que é festa? Eu nunca fui em uma, sendo que a pessoa que mais brotava em festa contou pra gente que já pegou até jatinho com... vai cortar! E a gente tira o sapato pra entrar. Eu já vi que você já tá igual a Tainá da Floresta, você já tá descalcinha. Olha! Bem-vindos à sala! Com pé direito! Você viu que eu vim com essa cor já pra combinar com a sala? Não! Fica vendo, eu vou sentar, ninguém nem vai ver que eu tô aqui. Deixa eu ver. Deita. Ah, não, meu pé aí tá se assim. Bota assim, ó. Calma. Gente, tô passado!
A gente gosta dessa coisa do branco. Por isso que a gente não gosta também de muita gente aqui. A gente quer essa manter. Sala. Nem a gente fica. Pra ser sincero. Vocês estão vendo a quantidade de vezes que vocês estão repetindo. Não, e é o Blaze, você percebeu, né? Eu tô fazendo o quê aqui? É que eu falei assim, eu tentando me defender, gente. É só pra quando a pessoa sai molhada da piscina não vir pra cá, entendeu? Pera, eu quero falar dessa mesa. Eu amei, gente. Depois filma essa mesa, porque eu adorei que tem o buraco dos controles, porque isso fica jogado. Colocar, o livro da Louis Vuitton. Chique! Chique, né? E serve pra nada, né, gente? Uma merda! Aqui tem uma lareirazinha. Aí esse móvel aqui, a minha mãe adora decorar. Aí eu cheguei, isso aqui, você viu a bola? Da Prada. Tá até colado, ó, pra ela não tombar pro lado, ó. E quanto custa essa bola, gente? Não sei, uns 7? R$1.000? Não, é R$7. Aí eu cheguei aqui, minha mãe adora mexer com decoração, ela nem trabalha com isso, mas ela gosta de decorar, dar um toque final, ela foi decidindo bastante coisa assim. E aí ela encheu isso aqui de coisa. E eu queria esses vazados assim. Tipo vazio. Eu queria vazio, eu não queria ficar. Eu queria com as coisas que a mãe dele deixou. Ai. Eu me junto com a mãe dele, a gente fica contra ele o tempo inteiro. Porque a gente fica tá, e ele acaba ganhando. E esse aqui, gente, pra conversar, sentou são aqui. São umas coisas de arquiteto, né? Arquiteto vai inventando umas coisas que você nem tem. É bem meio banco da praça. Que coisa mais linda. Lindo, né? Eu dei de presente pra ele de aniversário. Sério? Isso é um Bear Brick do The Weeknd. Eu não sei, deu um tchanzão aqui também nesse canto. Deu. Mas um piano ia dar um tchanzão maior. É. O Blake ia tirar isso aqui e botar um piano não aqui. Quero tirar isso. Ele vai realocar. Realocar. Eu sou Tim Blake. E eu vou realocar ele e você. Olha a mesa de café que maravilhosa que eu preparei pra você. Socorro! Olha. Eu amei, mas chique, eu confesso, né? Que a cada segunda eu fico pensando, tem uma pegadinha. Vou pegar uma mexerica. Acho que vou pegar uma coxinha. Eu vou pegar uma empadinha. Eu acho. Olha o que tá aqui. Ai, olha só. Olha só. Gente, ai, que revista é essa? Eu amei isso aqui também. Ai, cara. Nossa, olha o casal na cara, gente. Ó. Quem mandou fazer isso aqui? Ah, o fotógrafo vai falando, né? Aí tá lá eu na grama, assim, ó. Lá eu na grama, assim, ó. Igual a Sabrina Sato. Uma merda! Que é o cinema, quer conhecer o cinema? Uhum. Eu vou ficar atrás da porta e vou abrir, pode ser? Uhum. Olá! Oiê! Pode entrar? Seja bem-vindo ao cinema do JK Iguatemi. R$800 o ingresso, quer? Não, eu sou estudante. Então, o problema é seu. A gente tá sem estudante no nosso shopping. Só gente, só a família se mede. Você bateu a cabeça? Você não fica usando agressão física quando você não consegue alguma coisa não, viu, Tatá? É. Cinema! Gente, que lindo! Aqui foi uma briga por quê? Porque ele não queria que eu trouxesse as minhas coisas de filmes favoritos. Amiga, ele queria lotar aqui de pelúcia. Mas aí... Ele vai colocando, tem tipo... um boneco! Tipo assim, o biscoito do Shrek. Isso nunca tava aqui, só que aí ele vai rapidinho e bota assim, acho que ele corre. Percebe, você corre. Aí aqui, ó... A gente foi deixando umas coisas pra ter, porque cinema, né? Ah, é tudo por um aplicativo do celular. Como é que chama isso mesmo? É... Automação! Automação. É igual o que a Fran fez na casa dela, só que aqui deu certo. Nossa, é invejoso, né? Ó, então, por exemplo, vou botar um negócio de exemplo, tá? Não é publi, gente. Mas se quiser pagar... Finalmente saiu meu canal. Demorou, mas chegou. E assim, vocês não vão se arrepender de continuar assistindo esses vídeos. Acabou! Gente, eu amei. Não, é muito legal. E ali, quando você fica ali, porque aqueles abajur também pisca. Então, ali parece que você tá lá dentro do cenário, porque fica acendendo uma luz em cima de você, mudando. Olá. Gente, eu tô amando, porque eu vou... A gente vai construir a casa, né? Então eu tô, tipo, pegando várias ideias. É o que eu fiz, né? Durante todo esse tempo, não pode entrar, eu ia na casa da pessoa e voltava com uma ideia. E você sabe que agora, nessa nova temporada, eu vou, né, tô junto. Agora tem dois apresentadores. Você sabe que nessa temporada eu tô te tirando, vim te contar agora. Esse é o último que você faz, é um encerramento. Muito obrigada, Rangel. Ai, que legal, Tatá. Muito obrigada, foi incrível. Todos mas os momentos, você falou do assim. Aumento, a gente vai casar esse ano. É, né? Meteu, então, mas é aumento de trabalho. Ah. É, aumento de trabalho pra ela vai ter mais trabalho. É, vamos lá pra cozinha. Vamos. Sim. Aqui primeiro tem... É o banheiro. Não, aqui é um armário de... Cerâmica. De cerâmica, dessas coisinhas, sabe? Que quando você vira pessoa da casa, aí você gosta de comprar essas coisas, ó. Eu sei. Uma merda! Banheiro. Lindíssimo. Nossa, gente. E aqui? Aqui o quarto de de baixo. Pode entrar? Pode entrar. Eu vou abrir. Felipe Neto!
Esse quarto é muito perfeitinho, né? Gente, eu tô amando o cheirinho. Eu queria que vocês pudessem sentir cheirinho de casa limpa, assim, ó, chique. Gente, muito lindo, tudo de muito bom gosto. Até isso aqui você trouxe, não foi? Isso eu trouxe, paguei $15. Porque, gente, $15, vai numa loja aqui, R$300? É. Ainda mais se a gente, a pessoa conhece a gente, não faz igual lá aquele negócio da noiva, que, tipo, se é noiva é mais caro. É. Vamos. Já ia contar uma história. Conta, vamos. Agora conta. Não. Não, porque... Tá pronta pra conhecer a cozinha? Alexa, liga a cascata! Seu pedido é uma ordem. Ela ligou. Você falou que não tinha visto nada, zoiuda. E olha o barulhinho que dá, você abre aqui, ó. Migo, você sabe que a perereca deve morar aí? É, mas era aí que ela morava. Aqui dentro? Aham. Uh-huh. Ela fica aqui, ó. Ai, a perereca! Ai! Você pegou isso? Que ódio. Vamos que começar pela cozinha? Você quer delícia. Vir pela cozinha ou afobada? Ai, mas eu amei. Amei. Vem cá. Eu amei. Tá parecendo... Sabe o que tá parecendo? Aquelas... casas de estrelas, assim. Sabe? Estrela. Que chega a Angélica com o chefe. Ah, e vai e faz uma comida. É tipo a Angélica na casa do Belo. Você é o Belo? E o que, que a gente tá rindo? Isso é uma coifa. Uma coifa? Aí, ó. Direto. Aí ela suga tudo assim, ó. Suga real. O que, que tem ó, aí? Que eu vou trazendo aqui, ó. Que nem sabe. Aí daqui a pouco a mamãe chaveira tá falar. Aqui. Para aí daqui a pouco então. A filhinha xícara tá lá. Deixa eu falar uma coisa. Ó. Gente, eu amei. A menina ia amar tomar um cafezinho aí? Quando eles tiverem filhos, eu quero vir fazer um tour novamente. Sabe essas coisinhas que você acha assim... Cool? De legal. De legal. Acabou, amor. Só vai ter as coisas do Blay. O Blay vai vencer. Aqui tem um triturador pra mostrar, e ó. E vocês usam? Ó, você aperta aqui, ó. Olá. Aí isso que é o triturador. Você pode jogar o que você quiser aqui dentro. Ódio, comida, e jogar a cabeça dele também? A cabeça. O que que vai? Pra onde vai isso aí, gente? E a gente acha que tá indo... Como é que chama o negócio? Caixa de gordura, um negócio assim. Sim. Não só disso. A gente acha que tá tendo algum problema, porque aqui tá com cheiro de CC. É. Quer ver? A gente tá achando que o vizinho enterrou um corpo aqui na respira, lavanderia. Respira. Juro pra você. Vai, Tata. Vai! Pronto, gente, eu quero anunciar que eu sou o novo CEO do Pod Delas. E agora chama Pod Delos, porque é pra todo mundo. Não só mulher, nem homem, qualquer gênero. Você acha que valeu? Ela sumiu. Acho que ela tá dando a volta. Acho que ela saiu por aí. Primeira lavanderia bonita que eu vejo. Bonita lavanderia, né? É. Gente, mas ó, sério, amei. E é gostoso porque tem uma saidinha aqui, tem. Saidinha ali. E aqui a gente nem... Nem usa. Vocês têm que ter um cachorro, né? Tô sentindo falta de um cachorro. Eu também tô sentindo, mas a gente só viaja, como é que vai cuidar? Tá, não vai fazer nada nesse corredor, já tá ótimo, não vai enfiar coisa. Não, não precisa enfiar. E o bom é que aqui eu acho que dá pra secar roupa se precisar, né? Sim. Vamos abrir a geladeira! Quer gente, ver a geladeira? Nunca nem vi essa marca. É uma marca alemã, Göring. Mas compra em loja normal? Mas lojona. Lojona, não é qualquer. Mais linda, né? Eu queria essa geladeira. O que, ela tem de diferente? Ah, ela gela nada. E ela congela. Ah, e ela sai água na porta. E mas não, a sai. Água, olha a água que sai. Não sai. Fica aí, vai. Ah, gente. Copo, não. Enche pra gente. Não, vai sair podre. É água da caixa de gordura. Não é, não vai. É água você pode beber, mas ó. Olha o dia, que você, tá olha o dia que você vai terminar de tomar. E esse copinho ainda é pequeno. Nossa, gente. Licença. Meu olha. Jesus amado. Ô, gente, diferente, né, essa geladeira? Diferente como assim? Ah, é disposição. Ah, disposição. Achei que você tá falando das coisas bagunçadas. E ela é... Também. Icebox aqui em cima. Porque não é no freezer? Vamos que ver se tem gelo aqui. Ele vai quebrar a própria geladeira. Tem, ó. Ah! Ih, menina, e agora? Já sei o que tá faltando aqui que eu vou te dar de presente. Um trem pra botar o ovo. Ah, aromba. Né? Já tem o quê? Um tanto de ovo. E tem mais ovo aqui em cima, ó. Porque vai tanto ovo aqui em casa, você não tá entendendo. Mas olha que não veio nessa geladeira! Acho uma que não. Porta eu acho que veio, só que a gente tirou. E aqui, essa gaveta? Nossa! Nossa, gente. Vocês não comem em casa, né?
A gente pede só delivery. Amigo, é um pano congelado. Não, isso aí é pra desestressar. Tá não, invenção dublê. É assim, ó. Deixa eu botar em você. Não, meu cabelo tá bonitinho. Mas bicha, não. No tem. Quadro, neste quadro, tem que topar as coisas que o anfitrião pede. Daqui. É assim, minha ó. Minha testa é grande. Ai, meu Deus. Vai, puxa teu nariz. Puta meu que Deus, pariu. Parecendo... Não é refrescante? Ó. Puta gente, que pariu. Tá parecendo a cabeça de um... E agora temos o canto do café. Cantinho do café. Que eu vejo todo dia. Café, amiga. Você postando, eu sei, você postando essa cafeteira aí. Linda, né? E aqui temos... Aqui é uma TV. Então, que serve pro outro lado, que é o Comfort Zone. E serve pra esse lado. Que é o pessoal ótimo. Tava aqui outro dia, os convidados, e eles estão assistindo BBB. Aí botou as câmeras do BBB, parecia um QG do BBB, parecia a casa do Boninho. Eu quero entender o que que é isso. Por quê? Seguinte, a cozinha, ela acabava aqui. Então não existia nada pro lado de cá. Isso aqui era a área externa. E eu queria um lugar com luz natural entrando do teto. Eu queria antes que tudo isso aqui fosse de vidro. E aí aqui chama Comfort Zone porque é um lugar meio de você relaxar. Ali tem até um livrinho devocional. Às vezes a gente senta e lê um livro aqui. Porque deita aqui, olha que delícia. Vem ver. É. Vem ver, olha só. Eu não confio no Rangel, toda vez que ele... Pode. O que você vai nada. Apertar aí no botão? Ô, não, bicha, não nada, que maluca. Ai, que gostoso. Olha, que é gostoso. Aí você fica aqui horas e horas mexendo no Instagram? Fico. No TikTok? Fico, tipo assim, vivendo a vida dos outros, sendo que eu podia estar vivendo a minha. Vamos pros quartos de cima e depois a gente finaliza lá. Bora. Muita luz natural, muito vidro. Muita. Eu amo esse canto aqui, esse cubo. Eu me sinto muito, tipo assim, naqueles clipes que a mulher é traída. E aí vai, ela fica com a taça um assim. Café. E ela vai divorciar, e aí ela fica assim, ó... Pensando. Isso é que ele faz? Tava eu, a Fran e ele na piscina, ele quis sair pra viver esse momento. Aí ficou eu e a Fran sozinho na piscina. Aí eu fiquei aqui fingindo que, tipo assim, que a Fran me chifrou. Então fica aí. E então que o Blay... Tá. E eu assim, ó... Tchau, Rangel. E eu bem triste, assim, ó, que meus filhos não me amam mais, eles cresceram. Não tá nem aí pra mim. Eu adorei esse conceito aqui, ó, da luz, do negócio. Não perde a e aqui é pra ter uma natural. Ideia, tipo assim, de cativeiro, sabe? Eu gosto de trazer essa coisa meio, tipo assim, animal cativeirado. Então eu gosto de ficar aqui fingindo que eu sou, tipo, um chimpanzé que foi sequestrado. Cala a boca! Cara, eu preciso falar, muito chique no quarto de hóspedes. Você chega e simplesmente já tem... Cafeteira. Uma café, é, pra você fazer o cafezinho, pensar... Várias cápsulas, não economizaram nas cápsulas. E aqui a gente quis colocar essa cadeira, essas coisas, porque mulheres gostam de se maquiar. Colocar suas coisinhas, sentar com calma. E a gente pensou nas amigas mulheres. Nossa, gente, vocês arrasaram. Ai, olha! Com sol vindo! Que lindo! Banheiro! How to buy the lightning, the thunder. How the girls are gonna make you wonder. Olha o que a gente comprou pra você. Nossa, da Bulgari, gente. Comprou pra você o negócio quase na metade. Na metade, quem usou? Se a gente trouxe do hotel lá do Tangará. Olha que delícia. Ai, é meu. E é uma delícia a cama tudo, tá? Gente. Por quê? Porque a gente sempre foi muito bem recebido na casa de todo mundo, menos na sua, que você nunca chamou a gente pra dormir lá. Tá vendo o teclado aí de frente pra você? O Blake quer tocar uma música pra você. Vai, vem tocar, Blake. Toca, Patatá, aquela música. Eu vou tocar e dependendo do que você achar, vai ter um piano lá na sala. Tá bom. Eita, meus amores. Tô jogando todas as pragas pra dar tudo errado. Não, vai dar certo. Vai. Toca da Billie Eilish. E eu bem triste assim, ó, que meus filhos não me amam mais, eles cresceram. Imagina eu descendo as escadas assim, ó, eu divorciada. Meus filhos não ligam mais pra mim. Um filho é maconheiro, skatista, outra filha estudante. Estudante, ai que pena. Obrigado, querido. Merece, amei, viu? Merece. Piano branco, bonito. Nossa, não, tocar a música da Billie Eilish, eu ia achar chique. Aí ele falou assim, você não vai comprar conversa. Porque é caro e você tem coisa do casamento pra pagar. Aí eu falei não, assim, mas eu parcelo, não, parcelo. Não, quanto é um... 30 mil. Mas eu falei, eu parcelo. Calma, eu vou... Consegui permuta. Não. Presente de casamento. Uhul! Sim.
Sim, obrigado. Eu dou. Não, mas a gente não quer. Ela não entende. A gente não quer. E agora, chegou o momento... Que todos esperavam. Que todos... Nossa suíte. Massa. Pa, pa, pa. Eita, isso quebra. Meu Deus, depois quebrou. Ficou sem. Não, é... Pa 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 para pa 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 para pa pa pa. Esse lado de cá, quarto, cama. Delícia. Ó. Oh. Francine. Vocês copiaram da Francine? A Francine copiou de alguém? Ou você acha que ela inventou o mecanismo da TV sair de algum lugar? Eu acho que sim. E amiga, é uma delícia porque vira quase um cinema com a TV desse tamanho no quarto. Que aí você deita aqui, ó. E aí você fica vendo a TV bem pertinho, assim, os filmes. A gente maratona várias coisas aqui. Aqui, ó. Você não queria tomar uma água? Pega essa, ai, vê essa. Ai, com gás. Não, vou tomar com gás, né? Yeah. Olha o gásinho subindo. Não, mas a gente comprou de verdade, agora é sério. Porque a gente quer usar as garrafas pra estocar água pra botar aqui. Ah, aquela coisa. Bem que fica repondo, né? Mas, gente, quanto custa a água? 32, eu acho. Ah, não. Vocês estão de sacanagem, né? Mas devolve, tá? Você pode tomar enquanto você tá aqui, depois não, você devolve. Pode levar, mas é 32 no Pix. E agora, Rangel? E agora? Eu descobri depois, né, amiga, que a gente não sabia que aqui chama sala de banho, né? Não é banheiro, é sala de banho. Não, vem aqui dentro. Dá pra dar uma festa aqui dentro. Não liga. Gente, tudo você acha que eu vou fazer, né? Eu tenho Olha certeza. A imagem que eu criei. O tudo banheiro, bem. Vai, Rangel, vai. Ela abre? Ela abre quando você chega perto. Hi. Hello, toilet. I am here. Close the lid. Sai um negócio aqui, ó. Aquele vem cá ali. Pra eu mostrar pra vocês, gente. Rangel. Olha lá, viu? Rangel. Ai, para! Parar. Filho da mãe! Sai dali, viu? Aí esse aqui, olha que legal, ó. Autolimpeza. Aí vai ela limpa a privada, ó. Que chique! Muito legal, né? Mas você devia pôr na sua casa nova. Vou pôr. Aqui, pia. Olha esse aqui, da Jo. Uhum. Que isso, ó. Um sérum. Cheiroso. Ah, eu sempre vasculho os perfumes do povo. Mas eu não tenho muito perfume, amiga, sabia? Não, esse aqui é cheiroso. Esse é cheiroso, né? Com licença, viu? Tô entrando. E o nosso closet. Parece uma loja. Não parece? Olha só, o cheiro tá aqui, ó. Pera. Vou jogar um pouquinho pra vocês cheirarem também. Olha aqui, as roupas de vocês, tudo junto? É que a gente troca. Vocês usam o mesmo tamanho? Lógico. Que maravilhoso. E a gente calça mesmo. Mas o Blake organizou o closet todo assim, desde verdade. O começo. E aqui também é cabideiro. Não, mas tudo tem espaço, aqui tudo também tem espaço. Olha que legal, aqui tem um espelho. Que legal. Óculos, bagunça. Aqui, achei. Quero medir a testa de vocês pra ver quem tem a maior testa. Ai, vai se ferrar. Vamos medir. Ai, gente, falta de noção. Tenho certeza que o povo de casa quer saber quem tem a testa maior. Vai, mede. Ô, Blazer, tem que botar no final da testa, viu, querido, pra você saber. Oito. Oito? Medir de testa, testa. Nossa, de amiga, é grande. Deixa eu ver. Pra você, amiga. Quanto? Você acredita que, tipo, 7,5. Eu jurava que a Tatá era maior. Gente, você quer voar? Cadê? Quer destaque da janela? Mas deixa eu falar, pele de respeito, os dois. Isso. É isso que vale. Aqui atrás é um banheiro, ó. Ai, me bati aqui, ó. Vamos lá pra fora? Vamos! Então vamos! Só pra finalizar, né? E agora? Pra finalizar. Aqui é o quintal. Aí você vira pra lá pra entender, ó. Que é a entrada de tudo. Que é a entrada. O gourmet. Que é de onde a gente veio, ó. Aqui é um lugar que eu amo. Não vai dar pra gente sentar, né? Porque, enfim. Você usa bastante? Sempre... Amiga, usa muito. E sabe o que a gente faz? Aquele projetor que você viu, a gente coloca ele aqui e joga o filme pra lá. Eu adoro, que vocês são muito, tipo assim, vibes de curtir mesmo a casa, né? A gente adora curtir a casa, sem ninguém. Bota o pé na água. Tá quente? Que delícia. Olha que delícia. Só que o celular, eu tô com o microfone. Você acha que eu vou te empurrar? Eu acho. Não, você acha que eu vou fazer tudo. Deixa eu ficar desse lado. Ah, eu tô com medo de você agora, só E eu tô com medo da perereca. Que delícia! E você faz tudo pelo celular? Tudo pelo celular.
Você controla a temperatura e tudo, olha que legal. Ô, gente, ó. E aí aqui já tá tudo integrado. É muito. A disposição é muito incrível. Piscina, ela tá 30 graus. Aí eu pus pra ficar 35. Espelho d'água. Gente, é muito chique. Vocês agora, sabem? Parece um golfinho aqui, né? Que você vai dar comida, ó. Não parece, ó. Aqui, ó. Tem um bicho aqui, ó, que fica. Olha aqui, chegou a hora dos presentes. Chegamos ao final! Eu tava ansiosa por esse momento. Como é que funciona? Fala pra mim. Pode puxar daí. Nesse momento, a gente faz a troca de presentes, que é um símbolo de gratidão pela visita e um símbolo de gratidão pela visibilidade que o pod delas dá para a casa dos artistas. Tá. A gente começa? É. Tá. O nosso presente, fecha o olho. Tá. Eu fiquei pensando assim de início, o que é que a gente dá pra Tatá, sendo que ela já tem tudo, tipo assim, ela tem dinheiro, ela tem uma empresa bem sucedida, ela tem uma família linda, ela tem filhos inteligentes, saudáveis, ela traz o sol, ela traz a lua, ela... Eu sou apaixonado pelo meu estado, então eu queria te dar presentes que fizessem sentido, apesar de que eu já descobri que você não come uma coisa que tá aqui. Queijo. Mas tá tudo bem, queijo. Pode abrir? Uma cesta mineira pra você. Ai, eu amei! Com queijos, café, ó, doce de leite em pedaço, goiabada, pimenta. E ó... Café. Eu ganhei isso aqui, ó, de Natal. Chegou uma caixinha, e a gente reutilizou. Amei, amei. Juro, vocês arrasaram muito. Obrigada. Quê? Nada. Nossa, fecha os olhos. Tem mais de um? Primeiro de tudo, eu quero falar que a vingança, ela veio. Pode abrir. Trouxe o martelo. Meu Deus do Mas céu. Mas é pra gente comer Nossa, pizza. Que legal. Noite! Nossa, não. Eu fiquei preocupado porque é um martelo amei. Que ele causa medo, parece que vai Você te matar. Que a gente não tem. Cortando carboidratos. Que legal. Que é isso? É uma Pro Blade chamar a casa. Ah, tá. Entendi. Pra uma cobra chamar outra. Três cobras juntas. Até afogou com veneno. Afogou com o próprio veneno. Agora. Tem mais? Tem. Olha, tô sentindo a Anitta em veneno. Agora, finalmente. Finalmente, pessoalmente. Esse aqui é top, tá? Pra tomarmos um cafezinho não, da é tarde. Chique, gente. E vocês botarem. Meu do Deus. Do lado da cafeteira. Do céu. Olha isso! Nossa, Marlo, você vai amar fazer a mesa com isso, cara. Tem um que é só tem mais? Gel, que é de funcionário do mês. Os seus personalizados. Ai! Eu vou ganhar personalizado? Sim! Gente! Meu kit pode delas, pra eu fazer todos os planos, escrever aqui quando a Tatá me incomoda. Olha aqui, ó. Ó, ó. Ai, amei essa! Gente! Essa você pode usar, velho. Esse é calendário? É, pra você botar embaixo do notebook, pra você escrevendo, ó. Que lindo! Eu amei tudo! Vocês gostaram? Gente, eu acho que ninguém nunca ganhou tanto presente. Só eu e a Jade Picon. Ai, gente, mas olha, de verdade, eu amei muito. Você amou? A casa tá impecável, tá tudo lindo. E o mais lindo daqui é a energia. Eu amei apresentar um diazinho no seu lugar. Foi incrível. Pode me chamar mais vezes. Eu quero, inclusive, que em algum momento, alguma temporada, a gente vai e apresenta junto. Vem aí, quero que a gente vai junto causar. Tá bom. Fica aí no ar pra vocês, quem sabe. Fica só no ar. É lá e cheira e acabou. Deu, acabou. Um beijo. Se inscreve no canal. E essa temporada não acabou, não. Tem episódio demais, tá? Tem toda segunda-feira. Meio-dia. Porque eu sou tu veneno. Controlando tu fuego. Tu me dá como quero. Ele, que produz conteúdo pra internet, traz piadas, humores, memes, mas que tá bombando, tá? Láctea, bora. Tô tão animado pra mostrar meu apartamento. Você planejou, você organizou cada detalhe? É, não foi, demorou muito não, mas eu planejei. Justiça, processo, dinheiro de volta, rescisão, saída sem multa. Região promoter. Tem uma rede social favorita pra você então? É, o YouTube, eu sei. Nenhuma. Você quer ver? Deixa eu ver ali. Ó. Aqui uns 30, pai. Aqui já dá uns 30. Olha a caixa de Pandora dos óculos, deixa eu ver. O que não dá pra ver. É que aqui, o look seu é uma merda, mas dá pra... Ó, Gera. Eu emagreci. Tá igual o... Como é que chama o... O...
A gente tem um minuto pra fazer, bora! Oh, bora! Calma. Bora que a galera lá fora tá pedindo! Pera aí. E eu tô deixando cair no chão. Cair no chão faz um tempo já. Foi sem querer.